pray. Vamos orar. Deus, we just come to you as your sons and your daughters. Nós vamos até você como filhos e filhas. We don't have to beg for your attention. Nós não temos que implorar pela sua atenção. We don't have to fight for control. Não temos que lutar pelo controle. We stand under the waterfall of your love. Nós nos posicionamos nas cachoeiras do teu amor. We just let you wash over us tonight. Nós deixamos que você nos lave essa noite. Speak to us tonight. Fale conosco essa noite. We want to hear your voice. Nós queremos ouvir a tua voz. We need you in this hour. Nós precisamos do Senhor nesta hora. Priscilla needs to see you. O Brasil precisa de te ver. So we get out of the way. We get out of the way. Nós saímos do caminho. So that you can be seen and heard. Então você poderá ser visto e ouvido. Adventures of a lifetime. Aventuras de uma vida inteira. Your heart was made to be alive. O coração foi feito para estar vivo. So we just declare new life over you. Declaramos a vida nova sobre vocês. Holy Spirit. Espírito Santo. Amen. You know, I've been meditating all day. Sabe, eu tive meditando o dia inteiro. On the two trees that were in the garden. As duas árvores que estavam no jardim. And the unfolding of that story through the Bible. E o desenrolar dessa história pela Bíblia. It's amazing how one decision can affect the lives of everyone. É incrível como uma decisão pode afetar a vida de todo mundo. Man, I just feel the brokenness of this nation. Eu sinto a dor dessa situação. I know that it's been hard. Eu sei que tem sido difícil. I know that the economy isn't that good. Eu sei que a economia não tá boa. That you've lost faith in your leadership in the government. Que vocês perderam a fé nas lideranças do governo. And that people's spirits are down. E a vida espiritual das pessoas está tão para baixo. And it's okay to feel that brokenness. E tá tudo bem sentir essa dor. But this is not the end of the story. Mas esse não é o fim da história. This is the beginning of a new chapter. Esse é o começo de um novo capítulo. And every good story has a point of brokenness. Toda boa história tem um ponto de dor. Every hero story. Toda história de um herói. Has a point where the hero falls. Tem um ponto em que o herói cai. Where he fails. Ele falha. He doesn't know where to go. Ele não sabe onde ir. And in that moment, revelation comes. E nesse momento é que uma revelação vem. And he returns home again. Ele volta para casa. And he's strengthened. E ele é fortalecido. To finish the journey. Para acabar a jornada. Amém. I believe that's the story of this nation. Eu acredito que essa é a história dessa nação. Because it's the story of every nation. Porque é a história de toda a nação. We're all sons and daughters. Todos nós somos filhos e filhas. Born into our father's house. Nascidos na casa do nosso pai. There comes a time when we have to leave our father's house. Tem um momento nós temos que sair da casa do pai. And then there's the coming home. Depois tem o retorno. Because God is a God of generations. Porque Deus é um Deus de gerações. He doesn't just see your life. Ele não apenas vê a sua vida.
He sees to the third and fourth generation. Ele vê a quarta, a quinta geração. And he sees the promises that he's made to your great great grandparents. E ele vê as promessas que ele viu, que ele fez ao tataravô. I'm waiting for the moment to fulfill that promise in your life. E ele fala que está esperando o momento para cumprir essas promessas na sua vida. And there's nothing that we can do. E não tem nada que possamos fazer to make springtime get here any faster. Que nós fazemos com que a primavera, que os tempos bons voltem de novo. Spring happens when it happens. A primavera acontece quando acontece. We have to endure the winter. Nós temos que aguentar o inverno. But you guys live in Brazil. Vocês vivem no Brasil. I live in Florida. Eu moro na Flórida. Doesn't get that cold. Não fica frio. But imagine a place like Alaska. Mas imagina na Alaska. Or like Scandinavia. Ou na Escandinávia. Where it's just cold all year. Quando é frio, tem. And then it gets even colder. Mais frio ainda. Imagine not seeing the sun for only 3 hours a day. Imagina ver o sol somente 3 horas por dia. But the sun always rises. Mas o sol sempre se levanta. Whether the clouds hide it or not. As nuvens escondem ele ou não. Imagine that the sun always rises and sets because God spoke one word. O sol sempre se levanta e ilumina, porque Deus falou uma palavra. Because of that one word, por causa dessa palavra, the sun obeys. O sol obedece. The earth obeys. A terra obedece. Because of one word, por causa de uma palavra. Still to this day, até hoje, one word, uma palavra. And the word over your life, e a palavra sobre a sua vida, cannot be shaken. Não pode ser mudada. Promise of God, as promessas de Deus, cannot be removed from your life. Pode ser removida da sua vida. We just have to learn how to endure the winter. Nós temos que aprender a aguentar o inverno. But I'm telling you, friends. Mas eu te digo, amigos. The winter of Brazil. O inverno do Brasil. Is over. Acabou. Isso é o tempo. Agora é primavera de novo. And prophetic people see, e os profetas veem, before it actually manifests. É antes mesmo que se manifeste. You know? Você sabe. So I've been thinking about how one decision can affect. Então eu estava pensando como uma decisão pode afetar. Let's read Genesis chapter 2. Vamos ler Gênesis capítulo 2. Plantou o Senhor Deus um jardim. Toward the east in Eden. Jardim do Éden, na direção do Oriente. And there he placed the man who he had formed. E pôs nele o homem que havia formado. Out of the ground the Lord caused to grow every tree. Do solo fez o Senhor brotar toda sorte de árvore. That is pleasing to the sight, good for food. Agradáveis à vista e boa para alimento. The tree of life was in the middle of the garden. Também havia a árvore da vida. And the tree of knowledge. No meio do jardim, né, do conhecimento do bem e do mal. Vamos pular para o versículo 15. Then the Lord God took the man and put him into the garden of Eden to cultivate it. Tomou pois o Senhor Deus o homem e colocou no jardim do Éden para cultivar e guardar. The Lord God commanded the man saying, from any tree of the garden you may eat freely. O Senhor Deus lhe deu essa ordem: de toda a árvore do jardim comerás livremente. But from the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat. Mas da árvore do conhecimento do bem e do mal não comerás. For
For if you eat from it, you will surely die. No dia que comeres, certamente morrerás. You know, that's such a harsh, there's so much intensity in that commandment. Você sabe, tem muita intensidade nesse mandamento. That is the plot of just about every story. É o ponto de toda a história. Truth, verdade, consequence. Life or knowledge. Vida, conhecimento. And it's interesting that on the tree of knowledge of good and evil, there's good things on this tree. Interessante que a árvore do conhecimento do bem e do mal tem coisas boas nessa árvore. But God said, don't eat from it. Mas Deus disse, não coma dessa árvore. Have you ever done something your parents told you not to do? Você já fez alguma coisa que seus pais disseram para não fazer? And then you realize. Então você percebe. Number one, you did something wrong. Primeiro, você fez algo errado. And then you understood why they told you not to do it. Depois você entendeu o que eles falavam para você. Remember that feeling? Você lembra desse sentimento? Like maybe it was crossing the street. Talvez foi apenas atravessar uma rua. It's not safe. Não é seguro. Don't cross the street. Não atravesse a rua. Maybe you crossed the street. You tripped. You fell. Você atravessou a rua, tropeçou. Maybe a car screamed by. E o carro passou. And you almost lost your life. Você quase morreu. Like we have to believe that God is a good father. Nós temos que acreditar que Deus é um bom pai. We don't just need to believe it, we need to know it. Nós não temos apenas que acreditar, nós temos que saber. And we need to trust that when he tells us something. Nós temos que confiar quando ele nos diz algo. That it's always for our benefit. Sempre para o nosso benefício. And that other options, e as outras opções that seem good, que parecem boas, won't give us life. Não nos dará vida. It's one thing to know good and bad. Uma coisa é saber bom e ruim. Have that awareness. Ter essa consciência. It's a completely different thing to be fully alive. Completamente diferente, tá? Completamente vivo. In a right relationship with the Lord. Relacionamento correto com Deus. Because that's peace. Porque isso é paz. That's glory. Glória. Adam and Eve were naked. Adão e Eva estavam pelados. But they didn't know it. Mas eles não sabiam disso. Because their covering was glory. Porque eles estavam cobertos de glória. Glória de Deus, aleluia. Glória de Deus era a roupa deles. Glória a Deus, aleluia, Jesus. So let's look at this. Vamos ver isso. In chapter 3. Capítulo 3. Verse 1. Versículo 1. Now the serpent was more crafty than any beast of the field. Mas a serpente mais sagaz que todos os animais selváticos. And he said to the woman, indeed, has God said, e disse a mulher, you shall not eat from any tree of the garden? É assim que Deus disse, não comerás toda a árvore do jardim? Did God really say it? Deus realmente disse isso? Did God really say that you shouldn't eat from this tree? Deus realmente disse que você não deveria comer dessa árvore? Even look how he asked the question. Olha como ela perguntou. Did God say, you shall not eat from any tree of the garden? É assim que Deus disse, não comereis de toda a árvore do jardim. Is that what God said? É isso que Deus disse? No, that's not what he said. He said, from any tree you can eat, except one. Ele não disse isso, ele disse, todas as árvores você pode comer. You see how he twisted that? He twisted the word. Você viu como a serpente, ela mexeu na pergunta, ela mexeu nas palavras. E naquele momento que causou Eva to see ver from his perspective. Ver na perspectiva da serpente. The devil is a twisted man. O
Tiago é um homem que muda as coisas. He's not a man, but you understand that. Não é um homem, mas você entende. He's twisted. Ele muda. He's perverted. Ele perverte. He takes the truth. Ele pega a verdade. And he casts it in a lie. E transforma numa mentira. It causes us to doubt. E nos causa dúvida. And unless we're wise as a serpent and innocent as a dove. E aí, ao menos sejamos espertos como uma serpente, mas inocentes como uma pomba. We can be tricked. Nós vamos ser trapaceados. Into doubting that God is a good father. Seremos trapaceados em duvidar que Deus é um bom pai. The woman said to the serpent, "From the fruit of the trees in the garden we may eat." Respondeu-lhe a mulher, do fruto da árvore do jardim podemos comer. But from the fruit of the tree which is in the middle of the garden. Mas do fruto da árvore que está no meio do jardim. God has said, "You shall not eat from it or touch it." Disse Deus, dele não comereis nem tocareis. Or you will die. Para que não morra.